Bom dia, gente. Não sei se dá pra ouvir o barulho da chuva, mas hoje nós estamos aqui para criar novos biomas. É. E começando pelo deserto portal do Nether, não sei. Aqui também pode ficar logo esse negocinho também. Vou ficar duas espadas. Agora tá na hora da construção, né? Deixa eu pegar isso. E isso. Ok. Lembrando que ainda tem o Nether, tem tudo. Eu acho que eu não vou terminar isso hoje não, pessoal. Eu não vou terminar isso daqui hoje não. Com certeza. Não, mas pra cá. Pronto. Agora vamos pra caverna. Uma coisa perfeita. Vou fazer uma mini casa que vai ficar espalhada. Que se você ver, vai ficar espalhado por aí. Essa casa vai ser bem, bem simples. Ela ainda vai estar sendo construída. Já que ela foi abandonada quando ela estava sendo construída, então ela não vai estar completa e vai estar abandonada. Pronto, bem melhor. Agora sim, vamos pro Nether. Nascemos na caverna do Nether. Vou até botar uma iluminação aqui. Agora os preguiços têm sua vila. Não ainda, né? Por quê? Faltou a coisa mais importante. A porta. Esse daqui vão ser a vila dos Piglets. Aqui tem tudo de ouro. Também que eles atacam. Então, só tá faltando um. Não, gente,
Espera aí, não só uma construção, duas. Que é a do do Bastião não. Da Pedra Negra. E daqui do Bastião, misericórdia, tem 1 milhão de bicho ali. Lugar das pedras negras. Não, das pedras negras. Não, da. Não, é. Das pedras negras. Que tá bugado, só? Quer mar mupó. Ermar malá. Misericórdia. Aí, achei a parte azul. Enderman! E quem fica aqui é exatamente o Enderman. Então bora fazer uma casa pra esse Enderman. Bora. O que eu fiz? Para fingir que na verdade os Enderman, os próprios Endermans construíram uma casa. Então, óbvio que vai ter blocos aleatórios, porque é ele que vai estar construindo. Fazer até uma torre aqui. Ele vai pegar tudo, olha. Qualquer tipo de bloco. Vai pegar até esse negócio aqui. Que não era pra... Até isso. Até isso, olha. Olha como ficou bonito. Então... Cadê esses negócios de pedra negra, sou? Eu não acho. Já que eu não achei, eu mesmo vou fazer. Tipo, era pra ter um monte de árvore espalhada pra esse lugar. Também era pra ter um bioma que eu vou fazer ele agora. Não, bioma não, uma construção. E esse daqui era pra estar depois. Esse daqui era pra ser uma vila de negócio ali. Sei lá. É. E aqui vai ser outro. Que eu vou usar pra fazer o thumbnail do vídeo e tchau!